Mas só vocês mesmo que tem o surf na mãe, tem essa manha de entender essa onda tão rápido, o reflexo. Fala pra mim esse equipamento que você tá usando aí, que é importante pra quem tem o equipamento certo. Que pranchinha é essa, brother? Essa aqui é uma fishzinha, brother. 5-0, filha de madeira mesmo. Essa é madeira original, não. Nossa. É desenho. Nossa. É a mulher que faz. Vira um pouquinho só pra ver o shape dela de frente, assim. É sua mulher que faz, é sua mina que faz. Sua esposa? Aham. Caramba, cara, olha que irada, irada. É botar mulheres fazendo prancha no ar. Mulheres fazendo prancha? Porra, que maneiro. Vou botar aqui no canal, botar o link dela. É Instagram? Tem Instagram. Tem Instagram, beleza. Galera, acha. Mano, Room Shape Surfboard. Sensacional. Qual o tamanho dela, cara? Essa é 5-0. Vê se eu consigo pegar. Fazendo prancha. É 5-0 essa prancha? 5-0. Nossa, é muito pequenininha. É muito pequenininha. Muito, muito, muito. É a canaleta. Pra mim não dá, não. Meu filho pega ela, meus filhos, né? É. Pra mim não consigo. Mas ela faz esse modelo. Meu limite hoje em dia é 6,3, sei lá, 6 pés. Pô, mas ela...